Fala, moçada, beleza? Professor Bruno voltando com o nosso novo curso de JavaScript, continuando o desenvolvimento do nosso controle de estoque. Vamos na sequência da nossa caixa de mensagem personalizada. Então, pessoal, vamos lá, vamos na sequência aqui da construção da nossa caixa de mensagem personalizada. Agora nós precisamos efetivamente construir aqui os documentos, os elementos HTML, né? Lembrando que a gente tem ainda o CSS, que nós precisamos adicionar também no nosso documento, beleza? Adicionar e tirar, tá? Esse é um detalhe importante, tá bom? Ou, caso a gente não queira se preocupar com toda vez ter que adicionar e tirar, que eu acho que vai ser um caso mais interessante, o que que nós vamos fazer? Nós vamos pegar todo esse CSS aqui, ó. Vou até fazer isso aqui agora, tá vendo? Vou recortar e colocar no nosso estoque geral, tá certo? Eu acho que vai ser melhor, inclusive eu pensei nisso agora. Eu acho que vai ser bem melhor do que a gente ficar tendo que adicionar CSS toda vez. Aqui, ó, caixa de mensagem, beleza? Então a gente sabe que o CSS daqui é referente então à caixa de mensagem. Acho que vai ficar muito mais interessante do que a gente adiciona estilo, tira estilo, adiciona estilo, tira estilo. A gente só monta o HTML aqui. Show! Show de bola, hein? Vamos lá então, vamos começar. Primeiro cara que nós vamos criar aqui é a nossa div de fundo, certo? Então, const, vamos chamar div fundo, vai receber um document, create element. Qual elemento? Uma div. Show? Precisamos setar alguns atributos dessa div. Por exemplo, aqui, ó, set attribute, o atributo class com essa classe aqui, ó. Essa classe aqui. Legal? A outra ali não precisa agora, não. Tá bom? Bom, legal. Porque nós vamos, na verdade, adicionar, remover. Por isso que a gente não vai ocultar ela aqui. Tá certo? Então, essa aqui não vamos precisar. Dessa aqui é só isso, tá? Essa é a base. Então, agora vamos criar também a outra div aqui, ó. Que é só seguir a indentação aqui. Assim, né? Que é essa aqui, ó. Então, caixa de mensagem, também é uma div, caixa de mensagem, e vai receber a classe caixa de mensagem. Legal, muito bom. E essa aqui, nós temos que colocar dentro de append child aqui, ó, dentro de caixa de mensagem fundo. Beleza? Joia, porque ela está dentro aqui, ó, essa está dentro dessa. Legal? Agora vamos criar essa aqui, ó. Então, copiar ali, né? Para não precisar ficar perdendo tempo. Agora nós estamos criando essa aqui, ó. A título caixa de mensagem, que também é uma div, tá? Título caixa de mensagem, class, título caixa de mensagem. E aí, título caixa de mensagem vem dentro de caixa de mensagem. Caixa de mensagem. Legal? Legal. E aí nós precisamos criar aqui, ó, um P e o img que vão vir aqui dentro de título. Show? Show de bola. Então precisamos criar aqui, ó, um p, vamos chamar de p título, tá? É um p que a gente vai criar. Então aqui não tem classe, não tem formatação nenhuma, certo? É simplesmente um inner HTML, aqui, ó, p.innerHTML, com qual conteúdo? Com config.título,
config.título. IPtítulo vem dentro de quem? Do título caixa de mensagem. Show? Aqui, ó, IPtítulo vem dentro de título caixa de mensagem. E também precisamos criar a imagem aqui, ó. Então, img btn fechar, certo? Img btn fechar vai ser um elemento img. Não tem in.html, porque aqui é set attribute. Set attribute vai precisar aqui de um class, né? Com esta classe aqui, ó, essa classe, vai precisar de um ID, legal, que é esse ID aqui, esse ID, e também um src, que no momento nós vamos colocar aqui, mas provavelmente isso aqui vai dar um trabalhinho ainda, tá? Vamos resolver o que chegar lá. E também vai ser adicionado aqui, ó, dentro de caixa de título. Show? Legal, já resolvemos tudo isso aqui, ó. Tudo isso aqui. Agora precisamos criar essa div aqui com o corpo da mensagem. Vamos pegar essa aqui do título, que ela é bem parecida aqui, ó. Essa aqui, ó, bem parecida com essa. Certo? Vamos chamar de... ela é uma div. Precisa criar a primeira div, né? A div é parecida com essa, ó. Aqui, ó. Opa, copiei errado aqui, ó. Ctrl-C, Ctrl-V. Então, aqui vai ser texto... texto caixa de mensagem é uma div que vai usar este, não, corpo, né? Corpo primeiro, pessoal. Corpo, corpo, corpo. E ela vai ser adicionada em caixa de mensagem. Então, caixa de mensagem adiciona o corpo. Legal? E agora vem o texto da caixa. Então, texto, P, texto, é um P, o in.html dele é config.texto, lembra aqui, ó, config.texto, legal, legal, e ele vai ser adicionado dentro de corpo, aqui, ó, corpo, MSG, a gente adiciona o texto. Tem formatação? Não tem formatação. Agora vamos para o rodapé. Ah, aqui precisa de uma classe aqui, hein? Ah, não, já coloquei já aqui, ó. Agora vamos para o rodapé. Rodapé, que é uma div. Então, rodapé, caixa de mensagem. Set attribute, rodapé tem só um ID. Nem precisa, na verdade, daquele ID ali, tá? Vamos colocar ID, tá? Beleza. Não precisa não, mas vamos colocar. E ele é adicionado também em caixa de mensagem. Então, caixa de mensagem recebe esse aqui, o rodapé, né? Aqui, ó, rodapé, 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 caixa de mensagem. Agora, os botões. Os botões. Então, const, primeiro botão aqui, ó, btn, ok, document, create element, button, legal, set attribute, preciso setar class, e ID. Bom, que é tudo o mesmo nome, tá vendo? Olha como é que facilita, tá vendo, pessoal? Usar tudo o mesmo nome nas coisas aqui.
inner HTML, né? Inner HTML, que é ok neste caso. Lembra que nós não vamos renderizar os três botões, tá, pessoal? Daqui a pouco a gente vai fazer esse controle aqui, mas nós precisamos do código para criar. Esse aqui é o sim. Então, sim, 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 sim e sim. Tem que adicionar, né? Tem que adicionar. E o ok e o não. Isso aqui é o não, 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 não. Aqui o texto é sim e aqui o texto é não. E agora? Nós vamos adicionar ou não os botões? Então aqui a gente vai fazer o seguinte. Se config ponto tipo for igual ok, nós vamos executar este comando, tá? Então rodapé ponto inner HTML recebe o botão. Show? Caso contrário, nós vamos executar estes comandos. Estes comandos. E aí o rodapé recebe aqui o botão de sim e o botão de não. Legal? Tipo, é ok? Adiciono ok. Tipo, não é ok? Podemos até colocar aqui, ó, mais específicos aqui, né? Else if tipo SN de sim, não, ele adiciona. Se não for nenhum dos dois ali, nem ok, nem sim, não, ele não vai adicionar nada. Tá certo? Beleza. Mas tá certinho aqui. Legal. Criei toda a minha caixa, né? Criei todo o meu minha caixa de mensagem. Preciso adicionar agora. Preciso adicionar. Então, document.buddy.appendChild. E nós vamos dar um appendChild em quem? Nesse cara aqui, ó. Caixa fundo. Caixa fundo. Legal? Ou, ao invés de append child, para ela ficar em cima, né? A gente pode usar um prepend. Certo. Prepend, esse camarada que nós criamos aqui. Show de bola. Show de bola. Vamos ver se funciona? Vamos. Ah, tá. Aqui. A cor. A cor, a gente pode fazer o seguinte, quer ver? Aqui, cadê o título? Título, título. Não, é esse aqui, ó. Caixa de mensagem, título, caixa de mensagem. Certo? A gente pode fazer assim, ó. Para ele usar a cor que a gente setou ali, a gente coloca um style. Aqui vamos usar um template string para facilitar a nossa vida. Back ground color recebe a cor que veio aqui, ó, em config ponto cor com um important para ele dar preferência para esse cara aqui. Show de bola. Vamos ver se funciona, né? Vamos lá. Vamos ver se funciona. Já vi que deu ruim aqui, ó, em alguma coisa, porque ele não carregou, né?
Vamos vir aqui e ver o que que ele deu aqui no console, ó. Caixa de mensagem na linha 79. Caixa de mensagem na 79. 79. Ah, tá. É, nos divs aqui, né? Comenta tudo. Não, pode deletar. Tá ok. Salva. Vamos ver. Ah, agora sim, ó. Pesquisar. Sem nada digitado. Ó, vamos dar um pesquisar. Ainda veio teste. Não mudei? Deixa eu ver. Ah, o fechar. Ó. Ele não achou o fechar. Por quê? Por causa do caminho, né? O caminho da imagem do fechar. Não é o mesmo do botãozinho, tá? Esse aqui é o problema. Esse aqui é o problema. Então, talvez aqui, esse fechar... Cadê? Aqui, ó, esse fechar seja mais interessante um P, então, certo? E aí, IMG fechar, ao invés de usar... Vamos só comentar aqui por enquanto. A gente usa um inner HTML com um X por enquanto. Depois a gente tenta resolver aquilo ali. Só para ela não ficar muito grande agora. Ó, ele mostrou a caixa, só que ficou atrás dessa, tá vendo? Aqui, ó. Tá vendo? Teste, olha lá, ó. Não foi botão nenhum, tá? É o Z-Index, né? Precisamos controlar aqui, ó, o Z-Index da caixa. Z-Index, com o Z-Index grandão aqui, né? Vou colocar um 1000 ali, beleza? Aqui, ó, colaboradores, tá... Ah, deixa eu tirar o alert aqui também. Tá em colaboradores, na chamada... Ué, engraçado que tá sem ali, hein? Tá sem o alert ali. Ué, é porque ele não deve ter atualizado, então. Pesquisar, caixa de mensagem. Legal? Legal. Só que quando chamar aqui, ó, é o que que acontece aqui? Precisa digitar o pesquisador, né? Então, aqui, ó, é... Alerta. Digite o nome. Digite o nome ou ID do colaborador. Vamos ver. Tá tudo nu ali nos botões. Porque a gente não definiu o tipo. Aqui, ó. Tu. Digite o nome ou ID do colaborador. Legal. Tipo. Temos que definir o tipo aqui, né? Aqui, ó. Tipo. Ok. Certo? Agora vai aparecer o botãozinho ok, hein? Aqui, ó. Opa, caixa de mensagem 57, caixa de mensagem 57, eu fiz com o inner HTML, é append child, né, aqui ó, append child. Mais um teste. Sem nada, tu. Olha lá, ok. Tá vendo? Faltou a classe, né? Não tá pegando a classe dele aqui, mas tá aqui já. Ó. Tá aqui. Temos que melhorar essa formatação e esse camarada aqui. Tá vendo? Mas os dois já são interagíveis ou qualquer coisa do tipo. Beleza? Legal, hein? Legal. Podemos dar também um espaçamento aqui, né? Para a caixinha ficar maior aqui, certo? Mas já tá aí, ó.
já está saindo a nossa caixa de mensagem. Beleza? Nosso tempo já está grande. Próxima aula a gente finaliza esse conteúdo. Então te espero lá. Um forte abraço. E tchau, tchau.